Lavo, mãe. Esse desafio matando os caras é só de snipe. Só de snipe. Então não tem nenhum. Oh, mas tem 14 de snipe, hein, rapaziada. Passa aí e vê como é que eu tô indo. Sou muito mito, velho. Sou muito mito. Muito. Se acredita, escreve aí. Rafael mito. Caraca, tá bom. Olha. Essa daí também? Aí. Eu tô gravando no começo que eu não testava o snap. Desperdão do vídeo. Valeu, munição de snap. Joga esse aqui no próximo. Beleza, o jogo tá pra nós. Roberto ficou parecendo com a cara da novela, aquele da... É, com aquele da novela do 11. É buia, meu parceiro, só de nada. É buia aí, ó, pra quem não acreditou que eu matava demais. Valeu, falou e tchau.